Muito seu fã. Gostaria de perguntar que porra é essa em cima da sua cabeça. Onde você comprou essa boina? Tô querendo dar uma pro meu maior inimigo. É meu cabelo. Obrigado pelo donate. Verdinhas, dinheiros, pecúlios massivos serão gastos. Renios doou R$2. Pode ficar com a boina pra você. Coisa feia, Butter Clear Game. Vai se ferrar, streamer mercenário. Se eu te encontrar na rua, eu te chuto da sua cadeira de rodas e arranco esse ninho que você tem na sua cabeça. Caralho! Ai, doeu essa, não deu na alma?